Olá, hoje tem resenha de Perfume Nacional, que é muito elegante e sofisticado. Então eu peço encarecidamente que você deixe logo seu joinha e compartilhe esse vídeo, e eu quero agradecer a minha inscrita que me presenteou com esse perfume maravilhoso, que foi a Márcia. Então Márcia, muito obrigado e hoje tem resenha de um perfume que divide opiniões. Muita gente considera como sendo um dos melhores lançamentos na perfumaria nacional dos últimos anos, como tem muita gente que não acha tudo isso. Só que nesse vídeo eu vim dizer para vocês o que eu acho a respeito do Gigi da Avatim, esse perfume que tem essa embalagem lindíssima e ele é considerado por muitos o melhor por outros, nem tanto. Mas eu vim dizer para vocês o que eu acho. Se eu acho de tudo isso ou se eu acho de simplesmente um perfume muito bom, sofisticado e elegante que temos atualmente na perfumaria nacional, tá? Essa embalagem é muito bonita e eu gosto bastante. Agora eu vou falar as notas do Gigi e depois eu vou dizer o que aconteceu com esse perfume na minha pele, tá? Notas de saída tem romã, tem Seriguela... E tem figo seco, isso mesmo. O que é seriguela, Thay? Tá? Seriguela, gente, é uma fruta que ela é amarela. Parece um ovinho de codorna. Ela é amarela e ela é bem docinha quando ela está bem madura. Mas ela, quando não está muito madura, ela é bem ácida. Então é uma fruta bem gostosa que você encontra com muita facilidade no Nordeste. E eu encontro muito quando eu vou em Fortaleza. Fortaleza Seriguela é muito. Fácil de encontrar. E eu acho a seriguela parecido com o taperebá, que é uma outra fruta que é bem parecida no formato com a seriguela, mas que é mais encontrada na região norte do Brasil. Também é bem parecido, até o gosto, quando está doce. Quando ela não está muito doce, ela também é mais ácida. Então é bem parecido com o taperebá, tá? As notas de coração. Tem orquídea e tem jasmim. E as notas de fundo tem cedro, tem almíscar e tem fava tonka. Isso mesmo. Então já viram que ele é um perfume bem interessante, bem encorpado. Porém, quando eu borrifo ele na minha pele, eu sinto uma saída que tem uma doçura, mas não é uma doçura escrachada. É como se ela viesse envolvida, gente, nas... numa coisa assim mais amadeirada. Isso mesmo, eu sinto até, não tem essa nota, mas eu sinto como se tivesse sândalo na saída desse perfume, como se fosse um sândalo com fundo levemente adocicado. E é esse o cheiro que fica na primeira uma hora que o digita tá na, na minha pele. Depois que essa uma hora vai acalmando, ele vai me remetendo ao cheiro do Anjo anjodemon da Givenchy. Tem gente que acha parecido, tem gente que não acha, só que na minha pele ele fica parecido sim com o anjodemon Demon da Givenchy, só que menos impactante do que o anjo Demon. E esse cheiro fica por muito tempo na minha pele. E depois de um certo tempo, ele vai ficando um pouco mais amadeirado, o que eu já acho que diferencia do anjo-demon. Já fica um pouco mais amadeirado na minha pele, porém com aquele fundinho levemente adocicado. Então, o Gigi da, Avanti, da Avatim tem essa pegada na minha pele. O tempo dele de fixação? Ele fixa em torno de sete. Há oito horas e ele projeta muito intensamente na primeira uma hora e depois de uma hora ele vai acalmando até se tornar uma segunda pele mas eu considero um perfume sim elegante e sim sofisticado mas eu não considero ele como sendo um dos melhores assim tem gente que diz que é o melhor Vamos dizer que é um dos melhores? É, a gente pode classificar como sendo um dos melhores últimos lançamentos na nossa perfumaria nacional. Ele é um perfume bem agradável, bem gostoso, porém super mega invernal. Ele é um perfume muito bom para você usar naquele clima mais frio, porque fora disso ele vai ficar um perfume. Que eu não acho muito interessante usar, tá bom? Mas Gigi é um bom perfume, é um perfume bem gostoso, é um perfume da Avatim, e que, se você aí do outro lado ainda não conhece, eu acho que é interessante chegar numa loja física e conhecer e não comprar as cegas, tá? Porque ele agrada muita gente, mas ele também desagrada muita gente, tá bom? Então, Gigi da Avatim, essa foi a minha resenha em relação a esse perfume. Eu espero que você. Aí do outro lado tenha gostado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!